Fala galera, beleza? Mais um vídeo aqui no canal Francisco Gameplay. E hoje, galerinha, vou jogar Among Us sem falar. Se o Caim postou, eu não posso falar, mano. Se eu matar alguém, a pessoa falar, ah, eu vi, eu posso me defender. Se eu apertar o botão de reportar, eu não posso me defender. Pera aí, que eu tenho que ir pra 2 impostor. Que eu esqueci, coloquei 2. Ah, cai na sala errada. Sala só de 7, não dá. Tem que ser de 10. Na Milena mesmo. Então, galera, vai funcionar desse jeito aí que eu falei pra vocês, né? E, mano, pelo que eu tô vendo aqui, eu instalei o jogo de novo, né? E aquelas skins lá do Halloween acabou já. Queria que tivesse aí, né? Mas já acabou. Vou pôr então a que eu usava. Qual que era mesmo? Deixa eu lembrar. De detetive mesmo, filho. Então, gente, já vai deixando seu like aí, beleza? O resumo do vídeo é que eu não posso comentar no chat. E eu caí, impostor, não vou poder comentar. Cara, já era. Meu filho, já era pra mim. Ih, caraca, mano. O que eu faço, cara? Eu não posso comentar, não. Eu sou Kikonho. Sou vermelho. Eles vão ter que votar no azul, né, velho? Votar nessa menina aí, tá falando nada, velho. Ó, o cara tá... Deixa eu ver se esse cara aqui... Mano, vou sair dessa sala aí. Mal joguei, os caras já estão me acusando. Nem deu pra jogar, velho. Dá não. Então, galera, quando achar uma sala aí, eu volto com vocês. Beleza? Trem chato, só. Então, galera, eu achei essa sala aqui, né? Então, como eu já vou repetir, eu não posso falar no chat, né? Já foi me acusando aí, eu não fiz nada. Fiz nada, os caras me acusam. Eu vou sair, né, meu filho? Vocês fariam mesmo isso aí. Ou então, vocês iam sair da nave, filho. Espera, quando chegar mais gente, eu... Então, galera, quando chegar mais gente, eu volto. Então, galera, já chegou 10 pessoas aí, né? Bora começar. Aí a sala. Tomara que eu não caia impostor. Tô zoando, eu quero sim cair impostor, mas aí não vai ter jeito, né? É, não sou impostor, não. Melhor não ser impostor, né? Eu não posso falar nada. Por que eu fui fazer esse vídeo? E eu não posso falar nada. Eu posso matar, mas eu não posso falar. Esse azul aí tá meio suspeito, só. Me mata mesmo, velho. Mata aí que todo mundo tá vendo. Deixa o like, se inscreve. Se não, você é um bosta. Não posso perguntar, mas eu posso ver o que os caras falam, né? Tomara que não fala que sou eu. Onde que foi o negócio, hein? Fala aí, fala aí, fala aí. Fala aí. Pra eu ver se eu tenho alguma pista de quem é. Mas mesmo assim eu não vou poder falar, só votar. Eu vou votar, hein?
Eu vi a azul. E vou votar na azul, mas à toa mesmo. Todo mundo foi na azul. Ela impostou, né? Então, galera, esse foi o vídeo, mano. Espero que vocês tenham gostado aí. De coração, vai ter mais parte jogando Among Us aí que uns dias. Então, valeu, falou e fui.